Olá, eu sou o Bira e hoje nós vamos falar sobre a missão I Want to Be Like Father, que é uma das missões de suporte de expansão de inventário com uma vantagem. Ao invés de fornecer apenas um, ela te dá dois espaços de graça. Vale a pena, mas obviamente vai requerer um certo esforço, ou paciência, como quiser chamar, porque não tem como começar essa missão se não terminar todas as missões de Driga. Exatamente. São 57 missões, mas não são tão demoradas como a maioria das chaves de quests. Porque se chegar em Odelfin sem terminar Driga, vão ter outras missões, mas essa não. Por isso, muita gente não vê essa missão quando clica nela e corre até Odelfin, chega lá e não vê. Por quê? Justamente precisa terminar toda a main quest de Driga. Terminando esse primeiro requisito, daí sim vai aparecer lá com Odelfin uma missão chamada The Lion Father. É só ir até o Geryes, que fica ali no ladinho, completar e aceitar outra chamada Back in My Days. Termina essa com ele mesmo e pega outra, a Dear Comrade. Essa vai te pedir para subir ali no Node e falar com Durgath. E daí sim, finalmente, ela vai te dar a missão I Want to Be Like Father. É só voltar até Odelfin e terminar a quest. É muito rápido e simples. Lógico, tirando o principal requisito, que são as 57 missões da chave de quests principais de Driga. Então, meus queridos, muito obrigado pela audiência. Não deixe de se inscrever no canal, deixar o like se curtiu. Abraços e até a próxima.